preso acusado de roubo. Ele roubou um hidrômetro. E não foi um só, não, foram vários. E José de Freitas, uma onda de furtos tem acontecido na cidade. Agora a polícia está investigando os casos. O Ivan Lima também está com essa informação direto da central da polícia. O cara está chegando lá. A Polícia Civil da cidade de José de Freitas fez a condução de um homem conhecido como João Vitor. A prática delituosa que João Vitor vem cometendo na cidade de José de Freitas são roubos de hidrômetros. Eles roubam para vender, tirar aquela parte do cobre e, é claro, a grande maioria dessas pessoas são usuários de drogas. Me acusando de roubo, hein? Hã? Me acusando de roubo. E roubo onde foi? Já foi preso alguma vez? Várias residências. Está acontecendo uma onda de furto de hidrômetro lá, né? Ele estava com o menor que já foi, também foi apreendido, só que foi liberado. Foi liberado. Com ele foi encontrado algum hidrômetro? Sim, três peças de hidrômetro. Eles, inclusive, foram furtados ontem à noite. Agora, a polícia vai continuar nas investigações e tirar de circulação pessoas envolvidas nesse tipo de roubo. Com as imagens de José Augusto, o Pangaré, Ivan Lima no rastro, na notícia. Atenção!